punidas. Têm que ser punidas pelo mal, porque eu não consigo. Ainda hoje não consigo dormir. Eu deito-me na minha cama, Fátima, tomo duas, três pastilhas, e se essas pessoas vêm à minha cabeça, eu não consigo dormir. E eu gostava de perguntar o que é que elas querem de mim. O que é que elas querem de mim? O que é que elas pretendem? Daqui as torneiras fecharam. Agora estou a fazer a minha vida. Deixem-me fazer a minha vida. Que eu trabalho, que me mato. Eu não tenho um domingo, não tenho um sábado, eu não tenho férias. Eu sou um ser humano. Sabe, eu chego à minha casa, estou sozinha, não está lá ninguém. Sabes uma coisa, Maria? Às vezes, estas pessoas, exatamente porque não fazem nada, vivem empoleiradas. Sim, essas outras... pessoas vivem. Essas pessoas que eu estou a falar são pessoas que não fazem nada na vida. Não fazem nada. Vivem à custa dos outros, vivem de rendimentos mínimos, mas eu não vivo. Tu vives do teu trabalho. Eu vivo do meu trabalho, sabes, E agora com a Fátima? loja tu tens trabalhado Eu tenho. nem uma louca. Estavas-me a dizer que tinhas acabado de chegar de Bom, querida, Madrid. eu estive em Madrid. Já estou aqui. Amanhã já estou a trabalhar. Está a chegar coisas de Madrid. Acho que há roupa, é preciso Está a atender os chegar. clientes, é tudo. Tem que se marcar. Tenho que dar a roupa a ferro. Quarta-feira tenho direto. Entendes? E era nisso que as pessoas deviam de... Deixem-me em paz. Mas deixa-me perguntar. Deixarem-me coisas na loja, ameaçar-me. Porquê? Deixem-me em paz, por favor. Olha, Maria, não vamos dar mais protagonismo a essas pessoas porque a justiça lá estará para as fazer pagar. A Exatamente. justiça dos homens e a divina também. Que essa Ah, se também é nesta vida que se paga. eu acredito mais na divina. Mas olha, mas nesta vida paga-se tudo o que se faz. As pessoas Sim, não tenham a sim, sim. ilusão de que é lá para cima. Não, não, não. É aqui que se paga cada coisa que se faz. O retorno normalmente é pesadíssimo na vida dessas pessoas.